Muito bom dia, bom dia. Bom dia para todos. De 0 a 100, para não esquecer de ninguém. Calu da Bahia por cá, viu? Na rodovia BA-263. Com a cabeça apontada e direcionada aí no sentido Vitória da Conquista. Vitória da Conquista que... Já vai estar no para-brisa. Já chegarei por lá. E também ficou no retrovisor aí, viu? Ficou na saudade, ficou na lembrança. Estamos por cá deitando o cabelo aqui. Vixe, que mistério. Deitando o cabelo, quem gosta disso aí é Moraes. Moraes na BR. O homem do canal Topada da Galáxia. Na hora que eu falo que eu estou deitando o cabelo, ele fica dando risada de mim, ó. Será por que que ele fica dando risada? Deitando o cabelo? Será que o calor é cabeludo? Vixe, que mistério. O dia com a temperatura baixa, viu? E manhãzinha ainda. Temperatura baixa. Chuvoso. Não é aquelas chuvas pesadas, mas está chovendo. E as imagens no horizonte, linda, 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 viu? Estou por aqui e nos preparativos iniciais aqui para estar subindo a Serra do Marçal já. Agorinha. Vamos estar subindo essa serra aí, viu? A Serra do Marçal. Eu que dei início nesse vídeo ainda bem cá na planície, antes de dar início à subida da serra, para que vocês contemplem junto comigo as maravilhas da região nessa planície aqui, com algumas curvas na rodovia, viu? Tem muita curva, a rodovia aqui está boa, a BA, com as condições boas. E daí eu dei início para poder você estar visualizando aqui as imagens bacanas, viu? Que eu acho muito lindo essa região. Eu acho muito lindo. Inclusive muitos dos amigos seguidores que tem por aí, eles estão sempre vendo os vídeos aí e fazendo este comentário, dizendo que as imagens são boas, a visão lateral, né, e frontal, ela está boa, curtindo a paisagem. E eu fico super feliz com as palavras dos amigos aí, entendeu? Fico super feliz e agradeço de coração. Quem é de Vitória da Conquista também e participa sempre aí é Dona Fátima. Dona Fátima, aperto de mão com o alicate, tudo de bom, viu? Obrigado pelas participações aí. Fernando PVH, um aperto de mão com o alicate, tudo de bom, viu? Francisco Fé, um aperto de mão com o alicate, tudo de bom. Aperto de mão com o alicate, tudo de bom, viu? Vixe, que mistério. Junto com a família aí, participou comigo da live e recentemente a filha estava participando e falou que o pai
seguidor que vê sempre os vídeos aí e eu agradeço de coração pelo apoio, viu? Vai vendo as curvas, vai vendo. O cargueiro carregado aqui, a carga puxa de lado. Dá aquela puxadinha de lado aí legal, viu? Que não fica gatinho. Puxa, puxa mesmo. Ô, Zé. Rapaz, meio gripado aqui e quase que dá. Fica ruim, viu? Você tá doido? Lamentavelmente, imunidade baixa. Fiquei meio gripado aqui. E às vezes eu tô. Deixo de estar fazendo comentário, falando com vocês aqui. Você tá doido? Ai, ai. Mas vamos nós, por aqui, BA. BA 263. Quilômetro 66. KM 66, tá? No 68 dá início a início da serra, viu? Ou seja, tá pertinho. Falta 2 km aí pra começar a subir a serra. No meu retorno, quando eu estiver retornando para Ilhéus carregado, eu vou estar descendo a Serra do Marçal, provavelmente, talvez eu vá por lá pela Serra do Capabode. Eu tenho a opção de escolher por onde eu quero ir. E aí eu vou estar fazendo um vídeo com o celular preso no capacete. Na cabeça, na verdade, né? Mostrando as visão, a visão que eu tenho de um lado e do outro, tá? Mostrando de um lado, quando eu estiver olhando para um lado, quando eu olhar para o outro, também vai estar mostrando. A visão vai ser a mesma que eu vou estar vendo no vídeo aí, tá? No vídeo de que eu vou fazer aí. Quando eu estiver voltando. Não é agora não, não é hoje não. Copiou? Aqui, ó. Início da subida, tá? Falei que já já estaria subindo a serra. Já estou por cá. Cabeça apontada pra cima agora. Vixe, que mistério. Natural que encontre os caminhões com velocidade baixa. Natural, normal. E logo ali em cima, depois do Café Sem Troca ali, tem a terceira faixa. E aí lá a gente dá outra passagem, né? Lá faz a passagem, na verdade. Já, já. Maria Aguela com um cafezinho aqui. A chuva não, tá devagarinho ainda, entendeu? Tá uma chuvinha suave. Mas eu deixo o limpador ligado nessa velocidade aí, para que não fique embaçada a tela. Para que não fique embaçada as imagens aí. Você possa estar visualizando o vídeo qualificado. Viu? Serra do Marçal, que é rica nas histórias. Muita, muita história tem essa serra, tem essa região. Entendeu? Eu fico avaliando as questões aí passada dessa serra.
Que eu vou te falar um negócio, viu? Lamentavelmente, tem as histórias boas, né? Tem as ruins também, né? Lamentável, tem as ruins. Deixa passar a curva que eu vou botar nele. Aqui, ó. Já dá, já. Entendeu? Eu deixei passar a curva primeiro, porque a gente não sabe quem tá vindo daqui pra lá, se vai estar tá podando por cima da faixa ou não. Entendeu? Então eu esperei passar a curva primeiro. O que é interessante é que nós, ao viajarmos, ao estarmos na estrada, não devemos ter pressa, viu? Devagar. Veja essa curva. Lamentavelmente, essa curva aqui tem feito muita gente chorar. Vai vendo do outro lado como que tá lá. Você viu lá o guarda-reis amassado? Todo amassado, todo empenado? É por conta de questões aí que muita gente, algumas pessoas chorou, né? Lamentável. Eu faço o vídeo subindo aqui, porque daí fica registrado, entendeu? Qualquer ocorrência, qualquer coisa, fica feito o registro aqui. Aí outro dia eu tava fazendo um vídeo aqui e tava subindo aqui, ó. E aí eu passei num veículo que tava vindo daqui pra lá, assim, ó, desse jeito aí, que nem tá esse vermelho aí. Passei dele aqui, subindo, e o cara falou comigo assim: ô, ultrapassagem errada. Eu não entendi aquele comentário, por que que passagem errada? Se eu tô na terceira faixa aqui, tem a faixa disponível pra gente fazer isso. E o cara fez o comentário dizendo que eu tava fazendo uma manobra errada. Eu não entendi isso. Ali é permitido a gente fazer ultrapassagem. Tem a terceira faixa. O veículo lento vai nessa faixa de cá, que nem eu estou aqui agora, ó. E os velozes, quem quer ultrapassar, quem quer seguir viagem, vai ali, ultrapassa e vai embora. E tá tudo certo. Olha o carro, olha. Você viu? Vixe, que mistério! Quase passou direto na curva ali, rapaz. Ele brecou que arrastou roda. Quase passou direto. Pista molhada, curvas fechadas, velocidade baixa, gente. Velocidade baixa. Não precisa ter essa pressa. O cara quase passou reto, meu filho. Você tá doido, é? Por isso que eu faço os vídeos subindo e descendo essa serra constantemente, em todos os vídeos, em todas as vezes que eu passo aqui, porque aí fica registrado, entendeu? Fica feito esse registro aqui. Paredões. Os paredões de pedra. Olha o veículo quebrado. Aqui a serra não acabou. Ela não acabou não, mas as curvas perigosas, sim, elas já acabaram. Porém, é onde mora o perigo, né? Porque as pessoas que vêm daqui para lá descendo, elas descem meio um pouco veloz, chega ali embaixo e encontra aquelas curvas fechadas. Então, se você está passando por aqui e é a primeira vez, fica ligado nessas questões aí, viu? Fica ligado, fica ligeiro aí, porque fala aquele negócio zaguinha pra puff, fala, né? Fica ligeiro. Porque as curvas aqui embaixo, ela é bem fechadinha, viu? É tenso. Aí eu digo, friozinho no Nordeste. Vixe, que mistério. Friozinho no Nordeste. Vai, velho.
Porque chegando aqui em Conquista é um pouquinho frio, viu? A temperatura aqui em cima é baixa. Lá embaixo tava gatinho, né? Tava de boa. Aqui pra cima já é um pouquinho baixa a temperatura. Parada minha aqui agora, minha paradinha aqui, né? Pra tá tomando esse café. Eu que faço uso do café da manhã aqui. Eu vim lá de Ilhéus até aqui, sem tomar café, sem parar. Agora aqui eu faço essa paradinha, né? Cafezinho eu já tomo no carro. Aqui, em viagem eu já tomo meu cafezinho. Mas eu só não como nada, né? Não, não como nada cedo. Aí agora já dá pra comer alguma coisa, né? Já tá no horário bom, já dá pra comer alguma coisa. Copiou? É aqui. Lá fora tá frio, viu? Lá fora tá frio. Lá fora tá frio. Vou tá descendo agora. Tomar esse cafezinho qualificado. E já já eu volto. Tá frio, mas eu não vou com esse negócio feio não, viu? Não vou com esse negócio feio pra lá não. Vamos de boné. Boné de Calu da Bahia. Pé de pano lá. Consegue ver nada do lado de fora, né? Na neblina, cerração aí, ventinho frio. Prendendo o celular aqui no suporte para dar início não, continuar a viagem. O início já foi dado faz tempo, né? O início da viagem foi dado faz tempo. Aqui é só continuar. Deixa eu limpar a tela aqui. Vixe, que mistério! Conquista tá frio hoje, viu? Hoje não, né? Direto faz um friozinho bacana aqui. Aqui não, lá em Conquista. Já tô na região, mas tô pertinho ainda. Ainda falta alguns km.
Temperatura agradável. Isso aí que faz a gente ficar meio gripado, sabia? Às vezes você tá numa localidade, tem uma temperatura, tem um clima diferente, aí você vai pra outra, aí já é outro clima, já é outra temperatura. Aí às vezes acontece isso aí da gente ficar gripado por conta de alguns climas, alguns tempos assim. Não é verdade? Carregamento tá agendado lá já. Chegar lá, carregar isso aí de bonita forma. Não deve demorar, porque o material que eu vou carregar hoje é de fácil manuseio, é de fácil pegada, fácil. Entendeu? Aí provavelmente não deve demorar a carga. Deve ser rapidinho. É o que eu acho, né? Vamos estar avaliando essa questão já já. Daqui, acabou de subir a serra do Marçal ali, até chegar em Vitória da Conquista aí, é um percurso aí com um bocado de quebra-mola, viu? Tem um bocado de quebra-mola para o cidadão andar devagar mesmo, porque também tem a comunidade, né? Mora muita gente aqui em cima, nessa região. E aí tem os quebra-molas aí para a rapaziada reduzir a sua velocidade. Copiou? E cheio de carro na rodovia, né? Olha pra aí. Um bocado de gente viajando aí. Muita gente na estrada, em viagens. O vídeo está se estendendo. Quero agradecer a todos vocês. Muito obrigado. Fica na paz. Fica com Deus aí, viu? Tchau, obrigado. Daqui para a conquista é desse modelo aqui. Rapidinho eu chego lá e tá tudo certo. Tchau, obrigado.